Bom, voltando a falar do Fiat Bravo, depois do lançamento dele, agora o carro veio para nós, na versão Black Motion, com câmbio Dualogic, que eu tinha fugido, né? Que eu tinha dado um perdido no Dualogic no lançamento, agora não teve jeito, o onboard é com o câmbio automatizado da Fiat de 5 marchas. Pelo menos foi uma grata surpresa dessa vez usar o Bravo na cidade, não na estrada, porque pareceu ser o melhor ambiente para ele. Nos últimos dias que eu passei com ele, a gente começou a se entender um pouco no funcionamento e eu optei por ficar com o modo Sport ativado e em modo manual. Dessa forma, eu consigo mandar nas trocas e as trocas são mais rápidas. Porque se eu colocasse em modo Sport no automático, ele ia apenas fazer as trocas rápidas, mas ainda ele adiando um pouco as trocas, né? Aumentando mais o giro do motor antes de fazer as trocas. Então assim eu consigo pelo menos conciliar o melhor consumo com as trocas mais rápidas. Quando as trocas são manuais, ainda existe tranco. Mas como as trocas são mais rápidas, o tranco dura menos. Não tem aquele buraco nas trocas que teria usando em modo automático. O carro ficou mais esperto nessa questão do câmbio, mas o motor continua um pouco aquém das expectativas. Muita gente criticou por eu ter falado que esse carro não anda tão bem, não rende tão bem na estrada, mas ele realmente não rende tão bem. É um motor de projeto antigo e que nasceu para ser 1.4 e 1.6 na extinta Tritec, que foi absorvida pela Fiat, se não me engano, em 2006 ou 2007. Aí a Fiat transformou 1.6 em 1.9, que foi aquele primeiro motor da linha. E depois de trabalhar a família, criou o Z-Torque, que é o 1.6 e 1.8. O 1.6 que a Fiat usa é muito melhor do que o 1.8, ele é muito mais redondinho. Por ter o curso maior, o 1.8 não chega a ser tão bonzinho, né, de dirigir, tão redondinho. Ele é um pouco mais áspero e, em compensação, tem um torque maior, justamente pelo curso maior dos pistões. Em contrapartida, esse torque realmente é muito bom. Ele tá no mesmo nível do 1.8 16 válvulas da GM, e até porque o 8 válvulas só tem 17 kg de torque, assim, que tem quase 19. São 18,9 kg de torque com álcool e 132 cavalos também com álcool. O Bravo Black Motion custa a partir de 68.900. Já com essa central multimídia que ele segue em todas as versões, mas só nessa versão ela tem o GPS de série. Mas a câmera de ré é um opcional vendido junto com um pacote tecnológico, que é o espelho retrovisor interno eletrocrômico, sensor de chuva e acendimento automático dos faróis, entre outros equipamentos. Esse carro aqui ainda tem os sidebags, que são os airbags laterais e cortina e tal. E banco em couro já é de série. O ar-condicionado digital também é de série, também é uma diferença importante entre a versão Sporting, que tem o teto solar. Essa aqui não tem teto solar de série, mas a Sporting custa um mil mais barato. Mas a Sporting não tem ar-condicionado digital e nem o GPS. Essa é a grande diferença, que pra mim ainda joga a favor do Sporting, porque o ar-condicionado digital não chega a ser uma coisa de extrema importância num carro como o Fiat Bravo, que é o hatch médio mais barato do segmento. Não estamos falando de um Golf. No Golf chega a soar ridículo você ver um ar-condicionado analógico, assim como no Focus 2.0, né, por causa. Enfim, essa central multimídia é boazinha, o GPS funciona direitinho, é da TomTom. A câmera de ré também é boa, apesar do ângulo dela parecer que tudo está mais longe do que ela realmente está. Mas funciona bem, o som é relativamente bom. Não vou botar som agora, mas tem a interface para Bluetooth, telefone, né? E bússola, trip, ó. Autonomia de 106 km. Ó, a média de consumo está em 6,8 com álcool na cidade. Mas essa média foi com o ar-condicionado desligado.
O ar-condicionado pesa muito nesse motor. É praticamente como desligar o ar-condicionado, é como acionar o turbo. E é uma coisa que acontece muito em carro 1.0, né? Mas não imaginava que isso seria tão pesado para um motor 1.8 tão torcudo. Só que ainda na cidade e com o ar ligado, o consumo começa a aumentar, né? E chega até 5,5 km por litro. É muito. Esse 6,8 com o ar-condicionado ligado, eu consigo com gasolina na cidade. Mas dirigindo um pouco mais tranquilo, dá pra chegar a 7,5 com gasolina. De toda maneira, é beber muito. É praticamente o mesmo consumo daquela S10 2.5 Flex com injeção direta que nós testamos há algum tempinho. Então, não se imagina isso de um carro 1.8, né, em 2015. Nós não estamos falando de Monza e esse aqui não é o motor da GM. A Spin chega a fazer algo parecido, mas aquele motor é muito velho. Em termos dinâmicos, já que eu não fui muito claro, acharam que eu não fui muito claro no lançamento, o carro é muito bom dinamicamente. Dinamicamente. Porque, assim, comportamento de suspensão, os freios são excelentes, a suspensão é excelente. Na cidade eu não encontrei o limite dessa suspensão e também, né, não é o lugar para se explorar isso. Mas realmente o carro é bom de suspensão. Ainda mais com esse acerto fino que tem na versão Black Motion, na Sport, que é também a mesma da T-Jet, né, da Turbo, que é uma suspensão mais firme, com amortecedores menos carga e malas mais duras, barra estabilizadora mais grossa, que já dá uma... deixa a suspensão, né, um pouco mais direta. Em compensação, passar por uma rua de paralelepípedo é um tanto caótico, né, por causa do barulho. E do barulho dos pneus também, que são aro 17. E as rodas até são exclusivas da versão. Tem o nome do Bravo escrito na calotinha. É muito chassi, né? É um conjunto bem legalzinho para pouco motor. Esse motor já está bem no fim da vida dele. O máximo que a Fiat poderia fazer é colocar comandos de válvula variável, porque ele não tem nem para admissão, coisa que 1.4 tem, o Evo. E fica... por isso, talvez, ele deva tanto força... assim, tanto vigor, né, em baixas rotações. Ele só começa a aparecer em alta rotação. E o Bravo também é um carro meio pesado. Ele tem um pouco mais de 1.400 kg. E isso para um carro, para um hatch médio hoje em dia, é muito. No segmento dele, no máximo, o máximo aceitável seria 1.200, 1.300 kg. Embora já tenha carros com um pouco menos disso. O mundo ideal para esse Bravo 1.8 do Alogic é tanque com álcool, o câmbio no modo Sport com trocas manuais e o ar-condicionado desligado. Aí sim, ele começa a ter um desempenho que você espera de um hatch médio com motor 1.8, né? Uma coisa legal desse carro, dessa versão também em específico, é a cornering light, que é utilizar a luz de neblina, acender a luz de neblina em manobras abaixo de 40 km/h. A partir de um certo giro do volante, ele acende a luz de neblina para o lado para onde a roda está apontando e termina iluminando um pouco melhor o caminho, né, a curva que você vai fazer no caso, ou a manobra se for em trânsito e não entrando numa rua. Quem achar a direção muito pesada, ela é progressiva, elétrica, né, como era desde o estilo. Tem a função seat, que aciona num botão aqui na lateral, e deixa a direção muito mais levinha em baixa velocidade, velocidade de manobra, né, ou velocidade de engarrafamento. Sensores de iluminação já acenderam os faróis, túnel Rebouças, a gente vai ficar um tempinho aqui embaixo da terra, mas tudo bem. O quadro de instrumentos, ele é bem largo e o volante termina tapando um pouco a visibilidade do velocímetro, porque o velocímetro fica do lado esquerdo e não do direito, como é de praxe. Alguns carros da Fiat são assim, como no Palio, no Gran Siena. Isso é um pouco chato, porque você termina vendo bem o velocímetro a partir dos 100 km/h e vê muito bem o contagiro. Num carro desse aqui importa muito mais a velocidade do que o contagiro, né?
Então eu tenho que meio que deslocar um pouco a cabeça para ver se eu estou a 40, ou a 60, ou a 70. O volante com regulagem de profundidade e altura, mas a altura dele, por mais que esteja regulável, ainda fica sempre muito alto. Isso também é uma particularidade dos carros da Fiat. Mas não é nada que você não acostume. Embora fique um pouco estranho para pessoas como eu, que dirigem com um banco bem baixo. Agora, numa retomada, esse motor, você vê que esse motor sofre com o ar-condicionado. Se eu desligo o ar aqui, ele tem mais retomada, mais vigor nas arrancadinhas. E é isso que incomoda um pouco nesse carro. Ele fica xoxo, ele fica... Como eu brinquei no primeiro vídeo, ele deixa de ser um Fiat Bravo para ser um Fiat. Esse carro, eu ainda não falei disso, esse carro com todos os opcionais que ele tem, que são o airbag, o pacote de tecnologia, o câmbio da lógica, ele vai a 80 mil reais. Ele ganha mais de 11 mil reais em opcionais, e isso é coisa pra caramba. Pra um carro que quer se mostrar como uma opção barata, né? Uma opção com melhor custo-benefício. Poxa, esse carro aqui tá custando mesmo que um Golf Comfortline, motor 1.4 turbo, um básico.